Já estão abertas as inscrições para a Facintech. Quem nos dá mais informações é o inspetor secretário da Regional do CREA, aqui de São Sebastião do Paraíso, Maurício Lange. Maurício, explica para a gente, então, o que vem ser a Facintech. A Facintech é a quarta-feira de ciência e tecnologia do CREA, em Minas Gerais. Certo? Esta feira é uma feira que tem por objetivo um incentivo à elaboração de projetos que tragam benefícios à sociedade. Quem pode se inscrever? São estudantes de engenharia, agronomia, geologia, geografia e meteorologia, ou seja, estudantes de áreas que são ligados ao CREA. Daí a razão do CREA promover a realização desta quarta Fintech. Essa feira ela é aberta para toda Minas Gerais, né? Sim, toda Minas Gerais. Nós temos 12 regionais que esperamos que o ano passado, a terceira Fintech, foram 200 projetos, mais de 700 estudantes participando. Então, esse ano espera-se que realmente tenhamos um bom número de participantes. E o prazo de inscrição é até quando, Maurício? Iniciou-se dia 22, agora de julho, e vai até 31 de agosto. Esse é o prazo, certo? E depois, encerrado esse prazo, vem a parte de análise dos projetos, e depois, até 3 de outubro, que começa a análise final, e dia 21, 20 e 21 de outubro, seria a premiação dos cinco melhores projetos, que terão prêmios que variarão de R$ 4.000 até R$ 12.000. Maurício, então, para quem quiser se inscrever, como que faz? Ou procura aqui o CREA, o mais prático seria entrar no site da facintech.creaminasgerais.org.br e lá estão todas as orientações necessárias para que se possa elaborar então os projetos. Maurício, muito obrigado pelas suas informações. Voltamos agora então aos estúdios da TV Sudoeste.